fofinha. Essa que tá aqui um trio, hein? Pantufa. Seu Nita. Ó, gira. Fofinha. Fofinha. Eita, gira. Vá, faz lá, faz lá, faz lá, vá. Mete lá a pata. Mete lá a patita, mete. Mete a patita. Mete. Oh, mexer. Vai, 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 vai. Graças. Vai, mete lá a patita. Mete. Tá, temos a porra. Chatice. Então, mete lá a patita. Quase nada. Ai, graças. Que gira. Fofinha. Cá, cá,
Fechou. Essa apanhou um bocadito. Mas essa apanhou. Saltar. Tem a pouca luz. Cabrão. Estás-te a esconder. Então. Ih. Agora vou-te caçar. Quem gosta a ver? Ali qualquer coisa. Uma mosca, um bicho qualquer. Gostaria de ver. Até mais se for. Lá estará. Olá, então, cozinha linda, olha aqui a câmera, tão fofinho. Tadinho. Tá ronronar. Tadinho. Muita ronronar. Sendo bonito. Oh. Ai, que vinha linda. Oh. Opa, tá tão giro.
Oh, pois tem que ter engraçado a brincar. Isso é que o Leonor caía já atrás dela. Este. Oh, metade era a pata. Me rebola. Tem tão giro. Digo-lhe o faço. Opa. É tão giro este pantufita. Bem, coisinha fofa. Me tem pulgas. Pois tem, tenho que as... Tenho que os catar. Xuxu. Ai, está tão giro este vídeo. Bom. Ai, tem giros. E que pancadaria.
Xuxa. Que lhe fomento. Mira, toma a mim, dois, toma aí, desde ali, a brincadeira. Oh, esconde-se. Olá! Encontrei-vos! Olá! Se diga de fotos. Busco. Esse filho tá fica gigantesco. Passar o quê? Estás. Xuxa. Gata Xuxa. Em 10 minutos, Fonex. Grande abuso. O fui. Como é que é? Fofinhos Big. É o nome deste vídeo.
Gigantesco. Porra. Cabrão. Olha, caraca, onde é que vou meter? Não pode ser. Branquita. Oh, me esconde-se. Vem cá! Vem cá! Opa, Fónix! Faz-me aqui andar a gastar a bateria por aqui! Olá! Vem cá, Branquita. Então, escondeu-se. Única na bus, a cheirar a box, cheira até qualquer coisa. É tão gira, gata Xuxa. Oh, Marosca, na cá, Marosca. O cara está aqui a chover. Minha ronrona, acho eu. Sneakers.
Snickers. Snickers. Tanto chiniquinho. Troquinha, fofinha. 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 Snickers. Snickers. Alex Junior. E Bela. Snickers. Tanto chinico. Deixa eu fofinha. Deixa o cheiro. Cozinha fofa. Fofinha. Cheiro. Cabinhos. Xuxirito. Sacode. Pantufa. Pinhos. Olá! É só um bocadinho. Bom, tá bom. Olá, minha gatita. Minha velhita. Telinha. Coitadinha, que ele é muito gira. Olá, minha carne, minha canita. Teste um gira.
Pássaro. Daninha. Bom, já chega. Olá, Edinho, estás aí? Vem cá. Então, esta é a minha rabiquezinha. Vem cá. Vem cá. Edinha. Ela é tão fofinha. É que eu. É que gira. É vinha. É que fofinha. É teu. Oh, chatice. Minha rabiquezinha. Oh, é tão fofa. Ela é tão fofinha. Edinha. Estou fofinha. Edinha. Chatice. Esta chinica é uma autêntica relíquia. Tem 32 anos, pelo menos. 32 anos. Humanos, claro. Então imaginem. Com um raio. Que é uma relíquia autêntica. E é muito linda. Muito fofa. Considera-se a gata viva mais antiga do mundo. Se calhar. Espero que gostem deste vídeo. E graças. E nos peninhos, graças, nos peninhos.
da partida. Estás a gozar, a gata está a atrapar o pessegueiro. Fixe. Olá. Panache. Me tem cascavelada. Nicos, Black, Ferroscos, Snicos. Nunca. Snicos. Olá.
Snicos. Nunca. Snicos. Nunca. Venham. Snicos. Nunca. Snicos. Cá estão os três. Hein? Duas gatitas e um gatito. Snicos. Nunca. Puta branca. Este é o Pantera, será? Nessa, não consigo identificá-lo. Xuxi! Xuxizita! Oi, ela aqui! Então... Então, Xuxi! Pantera. Ah,
Glotita, xuxi. Esse aqui chama-se Blota e Xuxi. Esta é Blota e esta é Xuxi. Aqui, pequenita. Vem cá. Pequenita. Vem cá. A Xuxi. A Xuxi. Xuxi. Ai, que xuxinha. A Xuxi. A Xuxi. Xuxizita. Nico. Ai, chiniquita. Será que é gato ou é gata? Então, xoxinha, és minha xoxinha, meu fofa.